Tô indo, Bruno, tô indo. Nós estamos na praia, como é que é o nome? Praia das Dunas. Já chamamos um quiosquezinho na beira da praia. Bife com batata frita por 15 reais. E é por aqui, garoto. Encheu o buchinho. Olha que coisa mais linda essa sereia na minha frente. Credo, puta velha. Vixe Maria! Meu Deus, que coisa mais linda! Você tá aqui da roupa, velho? Essa onda é mais forte lá. Aquele mundo de carro barato lá. O povo tá tudo rindo. A areia é bem frio. Mais um lugar lindo aqui. E ó, minha sereia vai entrar na água. Vamos lá. E como contar a história é o que mais gostamos, vamos falar um pouquinho dessa praia linda, Praia das Dunas. Nós falamos no vídeo que a gente sentiu as ondas mais fortes que o normal. A praia é a mais apropriada para a prática do surf, pela força das suas ondas. É cercado por enormes dunas de areias brancas. O acesso pode ser feito pelo bairro do Braga ou ainda seguindo até o final da Praia do Forte. Olha lá! Estamos na Praia das Dunas. Deu. Amigos do canal, é recomendado cuidado no banho de mar nesta praia, por favor, onde é grande a presença de redemoinhos formado por correntezas. Olha o que a onda fez com o corpinho. Derrubou. Aqui é o mar é mais violento, né? Ó. Aqui o mar é mais forte, as ondas são mais altas. Eu chego aqui, ó, na praia já. Quebra. A gente tá no seco. Resumindo, a praia é linda, de águas claras, é ótima para o banho, no nosso caso a gente gostou muito, mas a gente fica no raso, não vi nela nem surfista, nem onda alta, pelo contrário, as ondas eram baixas, mas eram muito fortes, ondas na medida certa para se curtir um banho de praia, para brincar, dar risada, se alegrar, é movimentada e possui alguns quiosques. Mas tá muito longe de ser tumultuada como a Praia do Forte. E que já mostramos no vídeo para vocês. Essa duna que a gente já tá mostrando nessas imagens acima, eles chamam de Duna Dama Branca. Bom, amigos, acabamos de encontrar agora aqui o quiosque maravilha. A gente vai lá na praia, se molhar um pouquinho.
Já chegou. Louco pra comer um bife. É, saudade, bicho. Ainda tem batata frita, né? Não tô sem que ver. Ele direito, falou assim. Chegou o nosso prato. Caraca. Coisa mais linda. Caraca, tô sentindo o cheiro. Mas muito bom. E nós estamos. Como é que é o nome? Aqui da região é. Aqui é Cabo Frio. E nós estamos em Cabo Frio. Nós estamos na praia. De Dunas. E nós estamos almoçando. Hein? Olha que delícia. Tá vindo a salada. Ela falou que vai trazer uma salada inteira, não, mano. Por 15 reais. Vai lá abaixo, vai lá abaixo pra aumentar o preço. Pra cebola.